Aqui não pode, aqui não pode, não pode em nenhum lugar, a não ser voltar. Certo? Dama A5, cavalo D5, né? Dama E1, cavalo E7, cheque, rei H8. Nunca que ele ia... Bispo E5, cavalo C6. Tá. Bispo F4, torre F4. Você viu que eu previ a jogada dele. Aí cavalo A5, cavalo E5. Isso já mostra como a gente tá no mesmo nível. Cavalo C4 tá um pouco pior pra mim, né, no final. Acho que não parece.